divisão. A reformulação, ela já começou, já foi anunciada aqui pelo nosso Samuel Venâncio, pelo Guilherme Pio, né, aqueles que estão no dia a dia do Cruzeiro, ou Alexandre Simões. Nessa reformulação, já foi anunciado pelo lateral direito Pará, ele chegou a um acordo, já anunciou que não vem mais para o Cruzeiro. A empresa que cuida da carreira do jogador emitiu um comunicado alegando que o Pará escolheu o Cruzeiro por causa do Vanderlei Luxemburgo, para voltar a trabalhar com o Luxemburgo. Como o Luxemburgo não será mais o técnico do Cruzeiro, ele optou por não vir. E o segundo jogador dos 9 reforços anunciados pelo Cruzeiro, que também não vem mais, que teve já a sua situação resolvida, é o zagueiro Sidney. Já disse também que não vem mais. E agora fica a dúvida, que pode ser sanada nas próximas horas, do goleiro Jailson. Tem 40 anos e a expectativa também que esse também não venha. Pois é, exatamente, Álvaro. Boa tarde. A história do Pará é o contrário do Diego Souza, né? O Diego Souza é a volta de quem não foi, né? O Pará é a ida de quem não veio, né? O Diego Souza saiu do Grêmio e voltou. O Pará chegou no Cruzeiro e não veio. E saiu. Mas... O Pará não chegou no Cruzeiro e saiu. Não, mas ele foi anunciado, né? Botaram a camisa, ele lá com a camisa, nas redes sociais, anunciaram. Pelo Cruzeiro, inclusive. É, exatamente. É interessante, o Álvaro, porque o Ronaldo, ele tem um duplo desafio de fazer tudo o que a gestão do Sérgio não conseguiu. Acertar no futebol e acertar na finança. A gente imaginava até que na finança as coisas estivessem caminhando razoavelmente bem. Chegou a turma do Ronaldo e mostrou que não mudou nada. Só baixou o gasto, mas a bola de neve continuava. Porque se o projeto 2022 do futebol do Cruzeiro estivesse sendo tocado da forma como tem de ser diante da realidade financeira do clube, não precisava acontecer toda essa revolução. Deixa eu contar uma de bastidores aqui. O Álvaro falou do Pedrinho, dos supermercados BH. Eu conversei com o Pedrinho essa semana e a maior irritação do Pedrinho nesse processo do Cruzeiro é exatamente isso que você está falando. O Pedrinho me disse o seguinte: olha, João Vitor, sou presidente, sou dono de uma empresa grande, um grande grupo supermercadista, consolidado, estruturado, superavitário, que paga todo mundo em dia, e os meus salários são pé no chão. Os meus diretores, as pessoas que tocam a empresa, uma empresa que fatura 1 bi por ano, é pé no chão ali, todo mundo recebe em dia, mas salários condizentes com o mercado. Ele falou: olha, eu passei esses últimos 2 anos falando com o Sérgio. Sérgio, põe o pé no chão, pague salário dentro da realidade que o Cruzeiro precisa, não precisa trazer tanta gente. Aí uma semana traz Ricardo Rocha, outra semana traz Belete, outra semana isso, outra semana aquilo, tudo com salários que o Cruzeiro não podia pagar, segundo a avaliação do Pedrinho. E a grande irritação do Pedrinho nesse processo da gestão do Sérgio foi essa. O Pedrinho me disse o seguinte: olha, se você tem uma empresa sadia, você tem juízo com ela. Imagina numa empresa que está com dificuldade financeira. Então, esse talvez foi o grande erro do Sérgio na parte administrativa. Ele não teve a coragem de colocar o pé no chão. Continuaram lá dentro do clube vários e vários daqueles cabides de emprego, de Família União, de pessoas ligadas à gestão de Wagner Pires, né? Houve um acordão interno ali do Cruzeiro, ninguém briga com ninguém, ninguém mexe com ninguém, não abre as gavetas do Gilvan, e a coisa do Wagner Pires foi um grande pano quente ali e ficou tudo do jeito que estava. E no futebol, a gente não precisa nem falar, porque todo mundo viu o resultado que o Cruzeiro teve, não, né? E dentro disso, né, o Álvaro, você vai se recordar também que quando o Cruzeiro caiu 2019 para 2020, foi formado um conselho gestor, e a primeira palavra dura em relação a isso que o Cruzeiro teve foi do Vittorio Medioli. Ele, inclusive, dizia era favorável a uma refundação, que vá para a segunda divisão do Mineiro, que na verdade é a terceira, pene lá 6, 7 anos para voltar para tentar voltar para uma Série A. Que não precisaria nesse momento com a SAF, né? Exatamente. É bom lembrar que quando o Vittorio Medioli disse isso, não existia a possibilidade legal da SAF. Isso. Só que a SAF agora vai dentro exatamente dessa proposta dele, de totalmente pé no chão, de totalmente jogar lá embaixo e tentar e reconquistando aos poucos, mas paralelamente. O Cruzeiro precisa se estruturar fora de campo e dentro de campo. Então, as duas coisas precisam caminhar juntas. O Cruzeiro viveu uma ansiedade de voltar logo à Série A, gastou mais do que podia. Gastou mal, Alexandre. Exatamente. Pior é isso, o Cruzeiro exatamente. Gastou muito mal. O futebol do Cruzeiro, quantos diretores de futebol o Sérgio teve nesse tempo? Quantos técnicos o Cruzeiro contratou? E outro agravante disso...
Todos os técnicos que deram errado no Cruzeiro tiveram um desempenho melhor fora. Até o Mozart, que virou a genia do Cruzeiro, um símbolo do Cruzeiro do Sérgio Santos Rodrigues é o Mozart, né? Quando você pensa no fracasso do futebol da gestão do Sérgio, você pensa no Mozart. Ele é o símbolo disso. Até o Mozart conseguiu sair melhor fora do Cruzeiro do que dentro do Cruzeiro. Todos eles que saíram. O técnico campeão da Série B, ele foi mandado embora do Cruzeiro. Então, o problema não era só do técnico, né, Álvaro? Não, e quando você trata agora, só de entrar a palavra empresa, você já vê que profissionalizou. E o que precisava é de tratar o futebol com mais profissionalismo. Você não pode ficar pagando o que estava pagando. O Cruzeiro paga assessor, roupeiro. A situação no Cruzeiro é um negócio assim. Todo mundo ganha 20, 30, 40, 50 mil. Peraí, ué, um negócio meio maluco, meio doido. Então era essa uma das chateações, por exemplo, do Pedro Lourenço, como você disse, e daqueles outros, né? Todos os outros que são grandes empresários, que são conselheiros do Cruzeiro, que participaram desse conselho gestor e que estavam vendo tudo isso. E que estavam vendo ao mesmo tempo que o Cruzeiro estava fazendo aquela politicagem para poder segurar. Família União, família disso, família daquilo. E isso aí revoltou todos eles. Mas não deixaram o Cruzeiro na mão. Se o Cruzeiro está numa situação difícil, se o Ronaldo pegou numa situação difícil, pegaria numa situação muito pior se esses caras tivessem abandonado o Cruzeiro. Agora tem que saber qual vai ser a relação. Uma pergunta que eu fiz ao Pedro Lourenço é essa: qual vai ser a relação a partir de agora? Porque é um clube empresa? É. Então vamos tratar só como patrocínio? Você me pergunta quanto que você quer, eu falo para você se eu posso pagar ou não, você me fala qual vai ser a minha visibilidade e acabou. Porque antes não, antes toda semana o telefone dele tocava. Resolve daqui, resolve dali, faz isso, faz aquilo. É essa parceria que o Ronaldo quer com os seus patrocinadores ou quer o patrocínio deles na camisa e no clube? Isso vai ser resolvido agora já no próximo domingo. Mas ficou bem claro. Ficou bem claro, pelo menos para mim, e eu acho que para o Pedro também, pelo que eu conversei com ele, que eles querem a parceria totalmente profissional. Tanto é que na primeira imagem que poderiam colocar a marca dos patrocinadores, fizeram questão de não colocar, que foi no lançamento da camisa com o Ronaldo. E uma coisa pior, né? Havia uma discussão no Cruzeiro, como é que faria na questão do patrocínio? Se entraria como um cumprimento do contrato, pagando o Pedro ali o que já foi acertado para frente, ou se jogariam na dívida lá da antiga associação desportiva, né? Eu espero muito que o Pedro seja tratado pela gestão Ronaldo com o respeito que ele merece. Porque se tem um cara que não é culpado por essa situação do Cruzeiro, é o Pedrinho dos Supermercados BH. Esse cara foi muito importante para o Cruzeiro não entrar em processo de insolvência. Agora, Álvaro, se você me permite...